jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um Drops TCG, o seu programa rápido de notícias sobre o Pokémon TCG. E hoje, spoilers, continuaremos com eles porque temos muitas novidades só em Lua 9, afinal de contas é uma coleção que está prestes a ser lançada lá em dezembro agora no Japão. Mas diversas cartas dessa coleção a gente vai conhecer elas em fevereiro, no nosso... nossa coleção chamada Team Up. A gente vai começar com os Zapdos, promo da Korokoro Ichiban, que é uma revista muito famosa lá de cultura geek japonesa, e basicamente ela tem uma sessão sobre Pokémon e normalmente tem algumas novidades, são exclusivas dessa revista e tudo mais, e de vez em quando vem umas cartas promo pra quem compra a revista. Esse Zapdos é uma delas. Ele tem 120 de vida, elétrico básico, com duas energias incolores, ele dá o Hurricane Call, joga 4 moedas pra cada cara, você procura no seu deck por uma energia elétrica e liga nos Pokémon GX ou X. Embaralho deck, você quer ligar em carta que não brilha? Não pode não, só GX e X que tá podendo. Duas energias elétricas e um incolor Sky High Claws pra 100 de dano. Todos ápidos, né? Todo bom ápidos ele apanha pro próprio tipo elétrico, já que ele voa. Ele tem resistência lutador e 2 de custo recuo, um pouquinho gordinho. Temos anunciado a nossa Eevee GX Box. Temos aqui a foto do produto oficial europeu, que vai ser lançado na Europa dia 18 de janeiro. Acho que a Copag não deve demorar pra trazer esse produto pra nós, porque é Eevee, né, cara? Tipo, tá na moda e tudo mais. Vai vir uma carta promo do Eevee e tudo mais na versão Jumbo, uma carta pequenininha. Talvez a nossa versão ocidental venha com a miniatura, normalmente é isso. E o Eevee GX, ele é um dos três que foi lançado no Japão. Todos os três fazem exatamente a mesma coisa, tá? Eu queria lembrar vocês, mas tipo, na Europa, pelo menos, não foi anunciado como que vai vir essas outras duas artes do Eevee GX. Vai vir só essa mais bonitinha aí, que é a padrão, a primeira no europeu. As outras a gente ainda não sabe. Agora na América, tipo, o Eevee GX vai ter ali as evoluções ali também lançadas dia 18 de janeiro, com Jolteon GX, Flareon GX, Vaporeon em especiais, coleções especiais. Cada uma dessas coleções especiais vem um Eevee GX promo. Isso daí é o lance do Ocidente, né? Que muito provável vai ser o que a Copag vai trazer pra nós. Lá nos Estados Unidos, esse produto vai custar $30, o que é um pouco salgado. Vamos jogar alto aí, né? Colocando aí um dólar vezes 4, R$120 esse preço desse produto lá. Normalmente a Copag traz pra nós um pouco mais barato, não muda muito isso, tá? Então deve ser em torno aí de uns R$100 essa box premium. Ou um pouco para mais, talvez até uns 120 mesmo, já que vem dois GX, né? Vem um Eevee, vem um Flareon, Vaporeon e tudo mais. Mas é só um Eevee. Por enquanto, a Europa chora com apenas um Eevee anunciado por lá. E para nós, a gente vai ter que esperar aí esses três produtos especiais. Temos as nossas aves, os nossos pombos favoritos de canto ali anunciados. Pidgey, Pidgeotto e Pidgeot da Soilo 9. O Pidgey com 50 de vida, com uma energia ele dá Collect, compra uma carta, máquina do pré-release. Duas energias incolores ele dá o Gush pra 20 e depois temos o Pidgeotto. Ele aumenta 10 de vida, vai pra 60 estágio 1. Habilidade Air Mail, uma vez durante seu turno antes de atacar, você pode olhar as duas cartas do seu deck. Escolhe uma delas, coloca na mão e coloca a outra no fundo do deck. É uma acrobike que não descarta. É uma acrobike que pega uma pra mão, a outra manda pro fundo do deck. Tipo, não vou comprar por agora. Depois ele dá o gancho pra duas energias pra 30 de dano. Já o Pidgeot, agora sim, ele digivolve, vral, vai pra 130 de vida. Duas energias incolores, Whirlwind pra 60 de dano. O oponente troca o Pokémon ativo dele por um do banco. Depois, por uma energia incolor a mais, ele dá o Spin Storm. O oponente pega o Pokémon ativo dele com todas as cartas ligadas a ele e coloca na mão, cara. Essa linha evolutiva aqui no pré-release, pior que joga muito bem, viu? E ele tem com checo gratuito, tá? Agora nós vamos para aquela cartita que foi spoilada para nós através dos crachás dos staffs, através do pingente dos staffs, né, também. Porque o pingente dos staffs tinha o Celebi, se não me engano, e o dos jogadores era o Venusaur. É isso mesmo? Se não me engano, do nosso like, do International Latin America. E agora temos oficialmente revelado Venusaur Celebi. Mais uma obra-prima de Mitsuhiro Arita. Se você não sabe quem é Mitsuhiro Arita, é o cara que desenhou a arte do... A mais famosa dele, acho que é a arte do Charizard, do Base 7. Uau, Charizard, aquele que vai lá nos programas de televisão americana, aquela carta que vale um carro.
A nossa famosa Black Lotus do Pokémon TCG? É, se tiver em perfeitas condições, até que é. Mas sim, Mitsuhiro Arita, que fez diversas artes da primeira coleção do Pokémon TCG e durante todo o programa em si, mas ele fez todas as artes até agora dos Tag Team, que pra nós provavelmente vai chegar como aliados nessa tradução, pelo menos é o que tá exposto ali na logo do canal do YouTube da Pokémon Company de Português Portugal. Tá lá GX Aliados, que seria o nosso GX Tag Team. É interessante porque nenhuma dessas ultra raras tem aquele ar 3D, que é o que estava acontecendo com o GX. Ou eles eram feitos pela Five Bang Graphics, ou era feito pela Planeta, que são empresas, né, de design, não é um ilustrador que vai lá e assina em particular. É uma galera que trabalha em cima de uma arte dessa, uma empresa inteira que entrega essa arte em 3D. Aqui não, aqui é o Mitsuhiro Arita fazendo no braço mesmo aí a arte dessas cartas. E eu tô achando bem legal essa pegada. Eu queria muito ver uma carta já pronta, né? Pra ver o holofoy dela ali mexendo, como é que vai ficar. Porque são cartas que estão, né? Tipo, não, são em 2D, todo o desenho. Ele faz elas, cara. Ele fez um ao vivo, né? Lá durante o Mundial. É bem loucura. Ele faz meio que no giz, assim. Depois digitaliza. É muito fera o jeito dele. Tem dele fazendo no YouTube o Zekrom com o Pikachu. E é muito louco o método dele de desenho em si, assim. Eu acho muito foda, né? Mitsuhiro Arita é clássico. Eu curto muito Tokia na Oxaito, são dos modernos, as melhores artes pra mim do Pokémon TCG. Mas Mitsuhiro Arita é clássico. É clássico e atual, né? Tá aí em todos os tag team. Mas vamos pro spoiler: 270 de vida, Celebi, Venusaur GX, grama, fraqueza a fogo. Boa fraqueza pra esse momento, né? Porque todos os GX estavam combinando ali praticamente de ter fraqueza a lutador, com exceção do Wailord e Magikarp. Uma energia de grama e duas incolores, ele dá o Pollen Hazard para 50 de dano. O Pokémon ativo do oponente está queimado, confuso e envenenado. É aquele. É o trio, né? É o máximo que você consegue deixar o seu oponente de condições especiais. Você consegue pôr um marcador nele de queimado, um marcador de envenenado e uma condição especial de posição. Confuso é pro lá, pra de cabeça para baixo, o dormindo é para esquerda, paralisado para direita. Você não consegue deixar a carta virada para duas posições ao mesmo tempo, vamos dizer assim, por isso que ele só fica em uma dessas condições especiais. Mas você deixa o brother com 3 e a 50 de dano, mas vai tomar 10 do poison, vai tomar 20 do burning, é meio que 80, né? Já garantido aí. A não ser que o cidadão não fique em condições especiais, que eu acho que é uma situação muito atípica. Mas muito da hora esse ataque e aceita energia em color dupla, né? Por uma energia de grama a mais, ele dá o Solar Beam, raio solar para 150 de dano, sem efeito, sem nada, só 150 secão, vral. E depois ele tem um Evergreen GX, pela mesma quantidade de Solar Beam, 2 de grama e 2 incolores, 180 mais. Cure todo o dano deste Pokémon, ponto final. Isso aí, você bateu 180 e cura todo o dano dele. Olha que ele é meio tanque, né? 270 de vida. Aí, se esse Pokémon tiver pelo menos uma energia de grama ligada a ele, a mais, né, ao custo desse ataque, ou seja, teria que ter 3 energias de grama e 2 incolores pelo menos, você embaralha todas as cartas da sua pilha de descarte no seu deck. É meio que, se você estiver jogando de controle, ou se você for meio que aqueles canhão de vidro que destrói o deck inteiro, põe tudo na mesa, mas aí vai te faltar fôlego, vai te faltar ar, aí não, aí você dá o GX do Venusaur, mas ele tem que estar com 5 energias para conseguir realizar esse efeito. Lembrando que torna-se um padrão, né? Agora nitidamente é um padrão de todos os GX Tag Team, né? Todo GX aliado. É uma mecânica nova no Pokémon TCG, isso não tinha antes tão bem descrito assim, de que você faz o ataque, esse ataque vai acontecer. Porém, se você tiver com excesso de energia, esse ataque vai ser mais forte. E não vai ser aquele mais forte de pra cada energia 20 de dano, blá blá blá, não. Ele realmente, se você tá com muito mais energia do que o necessário, ele vai acontecer um efeito extra. Então é uma mecânica nova aí, né, pro jogo do Pokémon TCG em si. E eu acho interessante essa mecânica, porque ela muda um pouco o seu estilo de jogo pra aquele estilo de você já tem as energias em campo, já se garantiu, agora começa a preparar um outro atacante. Ela te coloca a pensar, e esse cara tá pronto. Mas se eu investir um pouco mais nele, eu vou poder ter um efeito tal que vai me colocar numa certa vantagem no jogo. Porém, se meu oponente nocautear ele, eu vou perder esse investimento que eu comecei a fazer aqui, não meio que garantir. Vou jogar seguro, vou jogar um pouco mais arriscado, mas tendo um real benefício, né? Que seria usar o GX de uma forma mais escandalosa, né? Que são os ataques GX que estão tendo esses efeitos aí, se tiver mais energias ligadas do que o tanto que precisa ali no base. Cada um interage de um jeito, né? O Wailord é 7, o Zekrom com o Pikachu, se não me engano, são 3.
É, o Eevee com o Snorlax é uma energia, o Celebi com o Venusaur é uma energia a mais. Então virou um padrão aí, né, dentro dessa nomenclatura de cartas, esse tipo de efeito, o qual, na minha opinião, eu acho bem da hora, viu? Temos aqui Pinsir e Tauros, dois pokémons aí da zona do Safari, né, da selva aí, como spoilers. O Pinsir tá saindo muito Pinsir, hein, velho? Acho que só Ilu, acho que é o terceiro Pinsir, hein? Terceiro Pinsir. 120 de vida básica, duas energias incolores, Grip and Squeeze, 30 de dano, Pokémon Defensor não pode recuar durante o próximo turno, interessante, porque aceita double. Uma energia de grama, duas incolores, Guillotine Hug, joga duas moedas pra cada cara, o Pokémon ativo, se der duas caras, o Pokémon ativo do oponente está nocauteado. Joga duas moedas, se der uma coroa, já era, não faz mais nada. O Tauros tem 130 de vida básico, só tem um ataque, aceita double. Duas energias incolores, ele dá o Raging Swarm para 10 de dano, mais esse ataque causa 10 de dano para cada marcador de dano no Tauros. Então, tipo, cara, em todos os seus Tauros, cara, que loucura! Isso quer dizer que inclui o Tauros GX em jogo. Então você... Uou, é um deck, né? É um deck, no mínimo um deck rogue de Tauros. Tipo, põe 4 Tauros GX... Começa a recuar eles, tipo, começa a dar dano, todos eles que receberem dano, você vai colocando mais dano no oponente, é 10 mais dano em todos os seus Tauros. E o deck inteiro aceita double. É um rogue, né? Fala Tauros, então inclui claramente o Tauros GX, é bem interessante isso. E agora vamos pro nosso spoiler mais quentinho, onde o Sr. Mitsuhiro Arita... Ah, caramba, velho, que arte. Mano, ele acertou demais na arte dessa carta. Só faltou ser nitidamente uma lua cheia ali no fundo, que já parece que é uma lua cheia, mas pode ser que talvez seja outra coisa, seja a luz ali de um buraco que eles estão no fundo, sabe? Tipo, mas velho, cara, muito bonito esse Gengar, velho. Olha esse Gengar com esse Mimikyu, cara, essa carta tá muito louca, mano. Psíquico, 240 de vida, o mais frágil até o momento, né? Frágil, 240 de vida básico. Fraqueza a Noturno. Volta a ser um grande problema, porque ainda temos um tal do Zoroark GX, que é uma carta que a gente não consegue ignorá-la, né? Ele é uma carta de bastante relevância do formato, enquanto estiver jogando vai ser sempre perigoso. E quanto que o Zoroark GX bate? 120 de dano por uma energia em color dupla, se tiver com o banco cheio, né? Todos os 6 pokémons ali dele de direito em jogo. E aí ele causa 120 de dano, como tem fraqueza noturna, com uma dupla de fantasmas, né? Que é o que tem nessa carta. Os fantasmas normalmente no Pokémon CG tem essa fraqueza noturna, é meio que padrão. Ele vai tomar os 240 e vai sofrer esse nocaute aí em um hit, a não ser que tenha alguma coisa, tipo aquela joelheira do Drops da CG passado. Vai ter que ter alguma coisa pra tentar evitar esse jogo aí com o Zoroark. É, duas energias de psíquicas, ele dá o Poltergeist, causa 50 de dano vezes, o oponente revela a mão. Causa 50 para cada carta treinador que você encontrar ali. Lembrando que treinador é tudo, tá? Não é item. É treinador. Pode ser apoiador, estádio, ferramenta, item. Tudo que for treinador, treinador. Prisma, carta prisma, é isso aí. Uma energia, o GX dele, uma energia psíquica mais, né? Que é uma mecânica sempre. Horror House GX. É, o seu oponente não pode jogar nenhuma carta da mão dele durante o próximo turno. Se este Pokémon tiver, tipo, uma energia psíquica extra pelo menos ligada nele, é, cada um dos jogadores compra carta até ter 7 cartas na mão. Isso é pra você e pro seu oponente. Mas que, de certa forma, considerando o primeiro ataque, você quer que seu oponente enche as cartas na mão para que ele tenha mais treinadores e você consiga causar mais dano nele. O que que acontece? É, aparentemente é o pior GX até agora. Gengar Mimikyu. Mas eu sinto que é uma carta incompleta, sabe? Faltam mais spoilers, ou do Sol e Lua 9, ou do Sol e Lua 10. Porque essa carta, se ela acompanhar alguma coisa dentro do formato padrão, do Standard, pra item lock, pra facilitar o item lock, passa a ser uma carta muito boa. Porque a gente tá falando de um ataque barato, duas energias psíquicas só, pra um ataque que provavelmente dentro de um item lock, dentro desse formato atual nosso, seria o One Hit KO. Né? Se o cara tem 5 ali, você tá causando 250 de dano. 4 itens na mão, 200 de dano. É muito dano, é suficiente pra causar one hit kill em praticamente tudo do formato. Se não for Zoroark, provavelmente passaria o carro, desde que esteja dentro do item lock. Se não, você tem que contar com a sorte. Vai olhar a mão do cara, o cara tem um treinador, dois treinadores, aí um ataque muito ruim. Você vai dar duas energias ali, né, pra tipo, causar 100 de dano. E você tá pagando um aliados, né, um tag team, que dá 3 prêmios se for nocauteado. Aí fica um pouco mais caro. Mas eu sinto que é uma carta incompleta. Ela não é uma carta ruim, mas ela é uma carta de combo. E falta as outras partes do combo, elas precisam se formar. Se vai sair em Soilo 9, em Soilo 10, Soilo 11, se vai sair no próximo bloco, que seja,
Essa carta, na minha opinião, é uma carta muito boa, só que ela não nasce jogando. Ela não nasce pronta pra já sair destruindo tudo aí. Vale lembrar mais uma vez, né? Resistência a lutador, como todo bom Pokémon fantasma, e 2 de custo de recuo. É isso, Mitsuhira aí tá acertando mais uma vez. Cara, incrível, hein, velho? Qual novidade você gostou mais nesse Drop TCG? Não esquece de deixar nos comentários. Se você tiver pensado em algum combo que eu deixei passar aqui e não pensei primeiramente, vamos transformar esse vídeo num fórum, coloca aí nos comentários, beleza? Bom, pessoal, quero lembrar vocês que estamos nos últimos dias já de novembro e as promoções de desconto na Playground estão acabando, mas ainda dá tempo de você aproveitar, tá? Box Sol e Lua 2 está R$60, produtos premium e latas de Pokémon TCG estão com 20% de desconto, e se você digitar o cupom de desconto Lost Thunder, que se você não souber escrever não tem problema, tá na descrição desse vídeo, só copia e cola lá, você vai ganhar 10% de desconto nas cartas avulsas, e ainda também dá tempo de você participar do nosso padrinho aqui do canal, beleza? Pro sorteio de dezembro, ali no início de dezembro, para todos os padrinhos, vai estar sorteando uma Box Sol e Lua 8, 2 horas de coach com Gustavo Ada, se a gente bater a meta, um brinde extra, mas por enquanto o nosso brinde especial desse mês, eu demorei um pouco para anunciar o brinde especial durante esse mês, porque fiquei muito tempo, tipo, não sabia se eu ia conseguir mesmo esse produto, eu pedi para um amigo meu, gringo, trazer. No internet Latinoamérica ele trouxe, meu, o produto tá near mind, cara, ó, tá lacrado, sabe, tipo, em inglês, aqui vem 5 boosters, uma figura do Pikachu com Eevee, 2 foil nunca vistas dessa forma, é uma promo do Pikachu e a promo do Eevee, aquele da energia, tá, da habilidade, que é o bom, 5 boosters de Pokémon TCG que são variados e um código pra você jogar no online e uma Pokébola grande o suficiente pra segurar mais do que 60 cartas do Pokémon TCG. Ou seja, esta Pokébola linda, maravilhosa, que, cara, olha o tamanho dela. Sério, se você colocar no seu cenário, assim, no seu quarto, é uma baita decoração. É um negócio foda. Eu queria isso aqui pra mim, velho, mas além de ser um produto caro, foi meio caro, doeu um pouquinho, mas eu acho que vocês, padrinhos, merecem demais. Eu acho que é um produto muito louco, sabe? É uma coisa que incentiva vocês real e eu acho que é da hora, porque vocês ajudam esse canal a ficar de portas abertas e ainda podem participar desse sorteio. É muito foda, é uma deck box essa Pokébola, cara. Tipo, respeito, sabe? É bem bonita. Não pode ser, deve ser muito prático, mas pra você guardar na sua casa as cartinhas que você usa com mais frequência ou que você tem mais apego de coleção e quer guardar como um tesouro, é um porta-joia, né, cara? É literalmente um porta-joia se essas cartinhas forem bem tesouro aí. Essa Pokébola é muito foda. Então, padrinho, quer conhecer mais sobre esse programa, cara? Se você acha que é justo o suficiente você dar uma força pra esse canal, na descrição tá aí. Não se sinta obrigado a ajudar, mas, pô, se você quiser ajudar para participar como uma rifa que seja, em seu benefício, de certa forma, de outro lado aí, você também vai estar ajudando esse canal a continuar trazendo conteúdo pra vocês. Muito grato, viu, pessoal? Muito, muito grato mesmo a todos vocês. Obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Que vocês todos estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Valeu demais. Até a próxima.